E aí, gente, tudo bom, pessoal? Hoje eu vou fazer uma resenha de uma linha completa da Embeleze que encaixa na etapa de hidratação do cronograma capilar. Então, gente, eu estou falando da linha Superfood da Novex, que faz parte da marca da Embeleze. Essa linha, gente, ela é de óleo de maracujá com mirtilo e eu recebi porque eu faço parte agora do time Embeleze dos Sonhos. Então, ao longo do tempo, eu vou recebendo linhas, vou testar e vou trazer para vocês as minhas considerações. E você deve estar aí se perguntando: que é isso, Superfood? Como assim? Então, gente, o superfood, eles são alimentos com alta densidade nutricional, ou seja, fornecem muito mais nutrientes que os alimentos comuns e possuem baixo teor calórico. No tratamento dos cabelos, os superfoods podem auxiliar em diversos aspectos conforme suas particularidades, mas têm em comum altas taxas de antioxidantes que combatem os radicais livres e o envelhecimento precoce das células. E, gente, segundo a marca, essa linha hidrata os cabelos profundamente, ajuda no controle da oleosidade, dá leveza e maciez aos fios, principalmente os cabelos ressecados e com frizz. Ela é indicada para todos os tipos de cabelo, mas claro, né, um cabelo que está bem ressecado, ele vai sentir muito mais o efeito da linha. Além disso, gente, ela é feita com óleo de maracujá, que é rico em vitamina C e do complexo B, promove hidratação sem peso. O mirtilo é rico em antioxidantes, previne o envelhecimento precoce, evita o ressecamento, trazendo leveza e maciez aos fios. E quais foram as minhas considerações? Gente, realmente essa linha ela é muito hidratante. O meu cabelo ele já tende a ressecar mais por ser ondulado e com a coloração ele resseca muito mais fácil. E usando essa linha, gente, eu senti que ela hidratou o meu cabelo de uma forma muito leve e eu consegui ter day afters com o cabelo mais hidratado e mais macio. Para vocês terem ideia, vocês vão ver através das imagens, o meu cabelo, quando ele fica muito hidratado, ele dá o efeito nuvem. Quando o produto é muito leve e hidrata, o meu cabelo dá um volume, dá aquele efeito nuvem, né? Que é o cabelo cheio de água. E foi isso que aconteceu ao usar essa linha. A linha é toda levinha, os cremes são bem fluidos, a máscara, o creme de pentear, o condicionador. A máscara de tratamento, gente, você utiliza por apenas 3 minutos, é super rapidinho e ela já proporciona uma hidratação para o seu cabelo. O meu cabelo ficou super leve, ficou muito macio, ficou com brilho. O creme de pentear, gente, eu uso e abuso do creme na hora que eu vou pentear o cabelo porque ele não pesa os fios. Além disso, gente, tem um cheirinho maravilhoso de maracujá. Eu sou muito chata com cheiro, eu confesso, mas o cheiro dessa linha é bem suave e o maracujá, gente, cheiro de maracujá é maravilhoso. Então, assim, eu fiquei apaixonada com essa linha. E é isso, gente, como eu disse, eu faço parte do time, então eu vou receber outras linhas e vou testando e contando aqui para vocês. Então, se você não é inscrito, se inscreve, ativa as notificações para não perder nada. E se você gostou do vídeo, clique gostei, se inscreva no canal, né? Como eu falei, manda para aquela amiga que está com o cabelo ressecado, fala com ela sobre essa linha, que se encaixa perfeitamente na etapa de hidratação. Um beijo e até o próximo vídeo.